my babies. Let's go para mais uma aulinha. Então, gente, revisão, né? Nós estávamos outro dia com a nossa aulinha a respeito de tipos de casa, não é? Tipos de morada, tipo types of housing, yes? Então, hoje nós vamos revisar isso, porque eu vejo um vocabulário bastante rico nesta parte, então eu quero frisar com vocês. Let's go! Olhem só, nossa lousinha aqui já está exposta. Types of housing, yes? They are different types of housing. Here are some examples. Então, existem muitos diferentes tipos de casa, né? De moradas, yes? E aqui nós temos alguns exemplos. Observe as figuras abaixo e as frases, né? This is an apartment complex. Yeah? Many families live here, tá? Então, ó, olhem isso aqui. Nós temos aqui um complexo de apartamentos, todos iguais. A gente está vendo que já é um condomínio, né? É o que ele diz aqui, ó, um complexo, yeah? Então, muitas famílias vivem aqui. Vamos lá. Two families live in this duplex. Esse duplex aqui, ó, que ele está falando, tá? One on the right side and the other on the left side. Ok? Então, duas famílias moram neste duplex, tá? Uma do lado direito e a outra do lado esquerdo. Então, bem simples, né? Um pertinho do outro, ok? The Brixton Road is Sam Dexter's house, ok? Então, nós temos aí, além disso, em vez de alugar, né? Tipos de casa, né? Isso aqui que a gente pode chamar, uma palavra britânica, né? Semi-detached house, ok? São casas pequenas, casas geminar, ok? Casas iguais, são gêmeas, ok? É isso que ele quer dizer. Mais embaixo nós temos... Condo is short the condominium. Olha isso aqui, gente. Instead of renting an apartment, many people buy one in a condominium, ok? Então, nós temos aqui, olha esse condomínio aqui, né? Bem grande, bem extenso, ok? Então, aí também, em vez de alugar um apartamento, muitos fazem é comprar, ok? Right? Vamos lá. Prestem bastante atenção nessas palavras, né? Isso é um vocabulário bastante importante. Very, very important, ok? Nesse caso aqui, gente, olha. Essa única casinha, nesse monte de coisa maravilhosa. Tem um lago aqui, uma natureza, não é? Então, é o que está dizendo aqui, ó. Cabins are located, né? In the woods, they are usually small, ok? Então, isso aí são cabines, né? Localizadas, né? Feitas de madeira. Observem aí, tá? E são muito pequenas. Geralmente, são pequenas. Então, olha só que maravilha. Eu gostaria de morar num lugar desse? Adoro. Vamos lá. Let's go. E agora, pessoal, mansions are very large and usually expensive. Eita, olha só. Você perceber só a entrada desta mansão, né? E tá aqui a mansão. Então, mansões, elas são muito grandes, largas, né? E geralmente caras, ok? É um tipo de morada, não é para quem quer, é para quem pode. Então, né? É um tipo de casa, tá? A townhouse is one of a row of similar houses that are usually joined by a squared wall. It is also called a townhome. Então, pessoal, nesse caso aí, dessas casas, né? A moradia em fileira de casas semelhantes, tá? Elas são
geralmente unidas por um muro compartilhado, tá? E é chamado de condomínio também, ok? Olha só o que é isso aqui, ó. Townhome, condomínio. Ok? Aí, nesse caso aí, que são casas compartilhadas, ok? A skyscraper, a very tall building. É uma construção, né? Alta, muito alta. Então, o que que é skyscraper? É exatamente isso aqui, ó, o prédio, né? Esse chamado arranha-céu, ok? Um edifício, ó, skyscraper, ok? É o arranha-céu. É um chamado edifício. Esse edifício aqui, pronto. Daqueles bem grandes que a gente vê, né? Ok? Alright? É isso. E aí, nesse caso, nós temos as partes também que nós já vimos, né? Aqui, começando agora, nós estávamos falando sobre as casas no geral. Agora nós estamos vendo, vamos começar a ver as casas em compartimento, né? Parts of the house. Isso aqui já foi visto muito por nós, não é? A garagem, ó. Garage, can, car, né? Gate. Só vejo por aqui. Driveway, né? O caminho que percorre a garagem, tá? E chimney, aqui nesse caso, roof, tá? Window, que é a janela, e o telhado, o roof, tá? E balcony, que é a varanda, a sacada, né? Door, a porta. E temos também o mailbox, que é a caixinha do correio. Também temos o path. Path, tá aqui, ó. É essa entrada aqui pra casa, tá? E aqui nós temos o fence. Esse fence é exatamente isso aqui, ó. A cercazinha, tá? O portãozinho aqui. Alright? Ok? Depois disso, nós também vimos, né, as salas, né, de uma casa, os compartimentos, no caso. Nós temos bathroom, que é o banheiro, bedroom, que é a sala, kitchen, que é uma cozinha, dining room, que é a sala de jantar, e temos o laundry, ok? Esse laundry é a lavanderia. Nesse caso, nós também temos living room, study, que é uma sala de estudo, o dining room, também já falei, a sala de jantar. Ok, pessoal? Então, nesse caso, eu coloquei já para vocês a tradução de tudo. Quero só revisar aqui para vocês poderem estudar, tá? Dizer que eu quero que vocês estudem para que a gente entenda direitinho esse vocabulário, que é muito importante. Tanto esse vocabulário das partes, compartimentos de uma casa, como também os tipos de casa, que foi o que nós vimos lá no comecinho, esses aí. Ok? Eu espero que vocês tenham aproveitado bastante, né? Essa aula, estudem para que nós possamos ter um bom desempenho nesse aspecto dessa aula, ok? Eu espero vocês no próximo vídeo. Bye, bye!